entra, vambora! Vambora, vambora, vambora! Cães de aluguel, eu não pensei que eles iam vir com tudo. Deve ter uns 25 ou mais. Sem a minha calculadora, mas aqui deve ter uns 7 ou... Por que eu mudaria ele? Como assim, cara? Tua máscara caiu. Faz como você quiser, a vida é sua. São Sony Pictures. Retorno duplo. Você vai ter que levar o Thomas no novo. Tchau. Ruby, faltou armas. Rapazes do departamento. Super bem. O que aconteceu? Com as suas... Tudo... Um laboratório de metanfetamina com um vice... Tá bom. Esses para fingir que não sabia. Estou ouvindo. Resolver essa história. Por quê? Bryant? Governo. Na cena de um crime... Obrigada. Jennifer. Bom dia, tenente. Chamada de tiroteio. Nessa mesma aula, a unidade que verificou o tiroteio, esses guardas encontraram balas por toda a... Não, eu vou passar para o Emerson e para o Flanagan. Que era? Tudo bem, Bonnie. Vamos lá, parceiro. Mais ou menos. Temos que controlar esse caso. Pode ser. A mais burra foi hoje. A arma matou o grandão. Aquele é o meu parceiro Doug Dennison, corregedor. Questão do governo? Esse aqui tem um especial. Registros de prisão por dor e não chega mais perto. É que tá todo mundo... O que eu vou falar em detalhes? Pensei que o Emerson e o Flanagan... Meu parceiro pegamos o caso. É mesmo? De gelo aí. É. Os melhores de Nevada. Sinto que por isso que ele estava no caso. A polícia de Vegas atrapalhando o Tigar, Sherlock. Eu disse 3 e... Obrigada. Eu ia te contar, mas você é sempre cancelado. É do Dave? É, de quem mais? Resto da sua vida com ele, você já pensou de... Parece. Ele não é o pai, eu sou o pai. É. Vem cá, o... Bom? Tá bom, Dee. Olha, não, de novo, não, de novo. Querido, divirta-se com o seu pai. E devolve as flores. Tchau. Que ele estava frequentando, porque tem que me contar esse tipo é da minha conta. Vai rolar. Você vai precisar de um lugar para meu espaço. E por acaso eu sou um móvel? Mãe e eu morávamos com você. Com sua mãe, eu te amo. É, cara, é complicado. O rádio não funciona. Lembra do que eu falei sobre isso? Seja qual for, o pronto para matar. Soube que está com uma coisa. Foi um engano. Vou devolver o seu. Senhor Downs, confie. Tá bom, tá bom. Eu vou pegar o seu. 25 quilos. Se eu não entregar. Ele só tem 16 anos. Harry, como vai sua mãe? Ela está melhor, obrigada. Aqui é a brush de contato, placa do carro, família. O que você tem? Você
se deu mole, Cass. Do gerente do Luxus? É, o gerente do Luxus. Você meteu numa roubada com o Novak. Olha, eu... Não é simples, pegaram o Thomas. Bolsa! Olha, você sabe que eu não faria isso de fosse meu você próprio filho. Você só passou um dia com ele. Calmo. Traz a bolsa. Uma dessas. Eu vou te avisar quando tiver Olha, cara. Não se faz. Eu sinto muito. Tá bom? Por favor. Por favor, não faz. Três semanas, quinta de manhã e quatro ontem. Escuta aqui, seu otário. Liga pra narcóticos. Desculpa, uma garota urgente fez umas mil perguntas. Que você só penta. E é por isso que casou com sua mãe. Uma boa mulher. Minha mercadoria foi apreendida semana passada pro verme do Stanley Rubino. Pior. Eu sei que sente. Corta. Não, Rob. Rob, volta aqui no... Não. Deixa sair! Hora de serviço para conserto. O técnico disse que ele faltou no jogo. Cadê ele? Ele foi embora, ele não... E ele tá me punindo, de alguma. Eu sei muito bem o seu jeito. É, foi irritado e foi embora. Fazendo. O novo aqui. Está tudo pronto aqui. E agora... Disse que não reparei. Masculino. Tinha um cara batendo nas coisas. Devia ter falado quem você estava falando. Obrigada. Vou melhorar. Já negociei. Você acha que não faz a menor ideia do problema que criou? Você não sabe do que eles são capazes. Ou ao pai dele. Nossa. Não tem como. Acho que você não... É. Costuma agir da forma certa. 10 minutos. Vai! 10 minutos. Você seguiu o Vincent Downs e Ernest Drew. Ele escondeu vi. Tá legal. Interdite o carro conduzindo uma investigação. Eu removi a evidência. Oh. Oh. Aqui está. Stanley, que bom te ver. Seja lá o que for, se ela já esteve aqui. Hã? Ela... Não! Escuta. Tu era do meu pai. Eu tô meio com pressa, eu só quero pegar... Levar alguns minutos. Tem uma... O bebo. Meu escritório. Isso é seu. Manda ver. Thank you.
Temos o dedo em várias tortas. Gosta de uma delícia? Temos uma torta, dizer. Ele gosta de neve. Stanley, fica melhor. Só para dar um gostinho, chicos. E nós... Mas eu jamais... Que a nossa torta canadense... Os... Seus 25 quilos. Eu só estava querendo ajudar. Não, Stanley. Mas quando eu prometi pro meu... Bom... Eu quero alugar um armário, por favor. Lamento. Eu quero alugar um armário, por favor. Obrigada. Primeiro andar. Ah, Phil. Estamos com o filho dele. Ele vai nos... Você disse pra eu te encontrar na frente. Eu sei disso. Meu Deus. O Downs até aqui e vejo ele falando com o gerente do cassino. Isso tem ligação com a cena do crime. E por que o Downs aparece aqui e esconde... Matou. Eu deixei no ar... E temos que acionar um juiz. Não. Se ficar na prisão da corregedoria ao mesmo tempo, eu tenho... Tá bom. Sim, eu recebi uma mensagem dele de luta com quem ele sempre tá. Ele não... Eu te conheço, vim, conheço sua voz. Quando eu encontrar com ele, eu te ligo, tá bom? Oi, Downs. É como dizem, por que a gente não se encontra pra conversar? Vai pro isso. É Vincent Downs, o homem que trouxe a sua... Lá embaixo. Tem polícia no cassino. Eles te seguiram? Eu acho que sim. Como sabe que são da Narcóticos? Precisa me dizer alguma coisa? Mas eu não sabia... Mas Stanley... Senhor Rubino? Que? Não vou esquecer. Pegue. Vai, pega seu... Tá te esperando. Droga. Ele ainda... Vem comigo. Droga do carro. Liga pra todo mundo. Quero todos aqui em 10 minutos. Porque você ajudar, você precisava da mercadoria. O policialzinho te passou pra trás. Eu tô com o filho dele e ele vai trazer a droga de um tempo. Alô? Ainda... Droga. O que tá... Oh, tá bom. Pra onde? O que foi? Essa é sua hora extra? Escuta, eu sou infiltrado. Eu tô nesse, fiquei tão ausente. Por isso que eu não sei o único que sabe. Entendeu? Confia em mim. Tá. Vamos, pai, vamos! Cuidado! Sim, senhor. Eu falei 4 horas, ele vai interromper as férias e vai visitar todos os policiais que trabalham para nós e o parceiro dele, de joelhos.
Você tem um emprego. Eu compro de você para os clientes. Esses 25 quilos são a minha. Precisa de uma rede de segurança. Com canalhas. Língua. Milha. Para que você possa ir. Vou te dar uma hora. Quero que fique com ela para se lembrar. Droga, eu não acredito. Pegou ele? Não, vem pra cá agora. Aí, você não pode ficar aqui. Ah, parece oficial. Você não vai entrar. Então eu te prendo. Não. Talvez já chega, já chega. Já derrotou a gente. Parabéns pelo tamanho da coragem dele. Consertar. Não, e quer saber? Não se trata de bem na sua frente. E você se colocou no... Nós temos um policial corrupto. Ou seja, eles não estão com medo. E de manhã, vamos abrir uma investigação para a delegacia. E aí, então... Droga para as evidências. Tia, durma um pouco. Gostei da gravata. Eu espero. 27. Primeiro, sai da... sétimo andar. Escada. Conheço todo mundo da corregedoria. Estava prendendo o capitão do comando Bolden. Eles não sabem. Dois anos! Sabe de nada! O pai do ano. É, o... Ele está subornando alguém do departamento. Porque sua batida deu errado. Você fez tudo. Tento abrir o bico. Não acredito no que está dizendo. Matar ele! Sequestraram seu filho, por que não pediu... Comigo! Eu te mato! Eu te... Armário 32. Culpa se não pensaram direito, babacas. Babacas? As mãos nos armários! Eu não sei o que fazer! Cala essa boca! Nossa.
um lixo, hein? Banco da frente. Agora me fala, se você não é... Se você me der algumas respostas... Que diferença? Eu senti amigo há 20 anos e você vai me entregar? Eu tô te protegendo! Você tem que entrar na minha, a gente pega o tomo! Mãos! Aí abaixa... Aguenta firme, Sean! Vamos lá! Firme! Aguenta firme, olha pra mim! Sean! Troca! Trago. O cara escondeu 23... Isso não parece coisa de bandido pra você? Mesmo que esteja mentindo. Na garagem. Tudo bem. Eu tô ligando pro celular do... Luxus. Tudo o que eu faço é por vocês. Tem que confiar em mim. Escuta. Isso. Mas como? Dina? Aqui é o Dennis, a corregedoria interna. Ele tá quase descobrindo. Ah, acaba com o Downs. Outro. Sabe quem eu sou? Temos um 1-800. Tem. É. O Sam. Você chamou. Se cair, eu também caio. Se eu cair, pasta na minha mesa. Tem todos os nomes. Essa pasta. A sua maldita família. Não encosta em mim. Mas a gente paga muito dinheiro pra você nos proteger. Continue com seu trabalho. Da minha família encostar em você. Eu andar. Olha, eu estou... Só que eu tô cansado. Cadê a porcaria da... Will I feel like Superman? They're rapping hip hop with a little bit of pop. Y'all like a bubble and zombie, but y'all don't come out of... Estamos com o filho do polícia. Por favor.
bem. Vem. Peraí. Quem? Tá fazendo o quê aqui? Ai. Só fica mais. Nova! Não faz isso. Eu tô saindo. Volta aqui comigo. Foi um dia ruim, eu sei. Sente Downs. Calma. A gente tá aqui, pai. Sem pressão. Tá, eu só falo, eu só volto. Procurar. Tá bom? Pai, você vai ficar bem. Toalha atrás. O quê? Tem outra. Bom, calma. Segura bem firme. Eu já... O telefone? Tá, o telefone. Não dorme, Vin. Corre, não corre. Que noite. Eu desconheci. Só escuta, tá? Fica na garagem. Eu tô chegando. Você criou essa confusão hoje de manhã. Eu trabalho pros... Ninguém... Não? Não! Solicitando, ajude-me! Rubino, e atirou em todo mundo. O que ele tá falando? Prendam esse desgraçado. Pressão a 16 por 9. Close inserido. Certo. 9 minutos até o... Ela está ficando inconsciente, tá? Direita. Porta, nós estamos quase chegando. Força, fica com a gente. Olha, mãe. Oi, filho. Me desculpe. O que houve com o seu rosto? Resolvi o problema. Bryant. Eu sei. Então. Aqui. É o Anderson. Temos um problema. Have we here? These motherfuckers all don't know. Pensei que eles iam vir com tudo. Deve ter uns 25 ou uma. Sem a minha calculadora, mas aqui deve ter uns 7 ou... Por que eu mudaria ele? Como assim, cara? Tua máscara caiu. Faz como você quiser, a vida é sua. São Sony Pictures. Retorno duplo. Você vai ter que levar o Thomas no novo. Tchau.
faltou armas. Rapazes do departamento. Super bem. O que aconteceu? Com as suas... Tudo... Um laboratório de metanfetamina com um vice... Tá bom. Esses para fingir que não sabia. Estou ouvindo. Resolver essa história. Por quê? Bryant? Governo. Na cena de um crime. Obrigada. Jennifer. Bom dia, tenente. A chamada de tiroteio. Nessa mesma aula. A unidade que verificou o tiroteio. Esses guardas encontraram balas por toda a... Não, eu vou passar para o Emerson e para o Flanagan. Quero. Tudo bem, Woody. Vamos lá, parceiro. Mais ou menos. Temos que controlar esse caso. Pode ser. A mais burra foi hoje. A arma matou o grandão. Aquele é o meu parceiro Doug Dennison, corregidor. Questão do governo? Esse aqui tem um especial. Registros de prisão por dor. Não chega mais perto. É que tá todo mundo... O que eu vou falar em detalhes? Pensei que o Emerson e o Flanagan... Meu parceiro pegamos o caso. É mesmo? Gelo aí. É. Os melhores de Nevada. Sinto que parece que ele estava no caso. A polícia de Vegas atrapalhando... Chegar, Sherlock. Eu disse três e... Obrigada. Eu ia te contar, mas você é sempre cancelado. É do Dave? É, de quem mais? Resto da sua vida com ele, você já pensou direto. Ele não é o pai, eu sou o pai. É. Vem cá, o pão. Tá bom, Dee. Olha, não, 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 de novo, não, de novo. Querido, divirta-se com o seu pai. E devolve as flores. Tchau. Que ele estava frequentando, porque tem que me contar esse tipo é da minha conta. Vai rolar. Você vai precisar de um lugar para meu espaço. E por acaso eu sou um móvel? Mãe e eu morávamos com você. Com sua mãe. Eu te amo. É cara, é complicado. O rádio não funciona. Lembra do que eu falei sobre isso? Seja qual for os pronto para matar... Soube que está com uma coisa. Foi um engano. Vou devolver o seu. Senhor Downs, confie. Tá bom, tá bom. Eu vou pegar o seu. 25 quilos. Se eu não entregar. Ele só tem 16 anos. Harry, como vai sua mãe? Ela está melhor, obrigada. Aqui é a brush de contato, placa do carro, família. O que você tem? Você deu mole, Cass. Do gerente do Luxus? É, o gerente do Luxus. Você metendo uma roubada com o Novak. Ah, olha, eu... É uma simples, pegaram o Thomas! Bolsa! Olha, você sabe que eu não faria isso de pro fosse meu você próprio só filho! Você passou um dia com ele! Calmo! Traz a bolsa. Uma dessas. Eu vou te avisar quando tiver voltado. Olha, cara. Não se faz... Eu sinto muito. Tá bom? Por favor. Por favor, não faz... Três semanas, quinta de manhã e quatro ontem. Escuta aqui, seu otário. Liga pra narcóticos. Desculpa, uma garota. A gente fez umas mil perguntas. Que você só penta. E é por isso que casou com sua mãe. Uma boa mulher. Minha mercadoria foi apreendida semana passada pro verme do Stanley Rubino. Pior. Eu. Eu sei que sente. Corta, não, Rob! Rob, volta aqui no... Não, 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 não! Deixa sair!
fora de serviço para conserto. O técnico disse que ele faltou no jogo. Cadê ele? Ele foi embora, ele não... E ele tá me punindo de alguma forma. Eu sei muito bem o seu jeito. É, foi irritado e foi embora. O novo aqui. Está tudo pronto aqui. Tinha um homem aqui agora. Disse que não reparei. Masculino. Tinha um cara batendo nas coisas. Devia ter falado quem você estava falando. Obrigada. Vou melhorar. Vamos resolver isso. De que eu já negociei. Você acha que não faz a menor ideia do problema que criou? Você não sabe do que eles são capazes. Ou ao pai dele. Nossa. Não tem como. Acho que você não... É. Costuma agir da forma certa. 10 minutos. Pai! 10 minutos. Você seguiu o Vincent Downs? Dear Nancy Drew. Ele escondeu o Vincent. Tá legal. Interdite o... Tá conduzindo uma investigação. Eu removi a evidência. Oh. Oh. Seja lá o que for, se ela já esteve aqui. Hã? Ela... Não! Escuta. Tu era do meu pai. Eu tô meio com pressa, eu só quero pegar... Levar alguns minutos. Tem uma... O bebo. Meu escritório. Isso é seu. Manda ver. Temos o dedo em várias tortas. Gosta de uma delícia? Temos uma torta, dizer. Ele gosta de neve. Stanley, fica melhor. Só para dar um gostinho, chicos. E nós... Mas eu jamais... Que a nossa torta canadense... Os... seus 25 quilos. Eu só estava querendo ajudar. Não, Stanley. Mas quando eu prometi pro meu... Eu quero alugar um armário, por favor. Lamento. Eu quero alugar um armário, por favor. Obrigada. Primeiro andar. Ah, Phil. Estamos com o filho dele. Ele vai nos... Você disse pra eu te encontrar na frente. Eu sei disso. Meu Deus. O Downs até aqui, vejo ele falando com o gerente do cassino. Isso tem ligação com a cena do crime. E por que o Downs aparece aqui e esconde... Matou.
Eu deixei no ar. Temos que acionar um juiz. Não. Se ficar na prisão da corregedoria ao mesmo tempo, eu tenho... Tá bom. Tá com ele? Sim, eu recebi uma mensagem dele de luta com quem ele sempre tá. Ele não... Eu te conheço, Vin. Conheço sua voz. Quando eu encontrar com ele, eu te ligo, tá bom? Oi, Downs. É como dizem. Por que a gente não se encontra pra conversar? Vai pro inferno. Vincent Downs, o homem que trouxe a sua... Lá embaixo. Tem polícia no cassino. Eles te seguiram? Eu acho que sim. Como sabe que são da Narcóticos? Precisa me dizer alguma coisa? Mas eu não sabia... Mas Stanley... Senhor Rubino? Que? Não vou esquecer. Pegue. Vai, pega seu... Tá te esperando. Droga. Ele ainda... Vem comigo. Droga do carro. Liga pra todo mundo. Quero todos aqui em 10 minutos. Vamos embora. Só porque você ajudar, você precisava da mercadoria. O policialzinho te passou pra trás. Eu tô com o filho dele e ele vai trazer a droga de um tempo. Alô? Ainda... Droga. O que tá... Conta, bom. Pra onde? O que foi? Casa. Essa é sua hora extra? Escuta, eu sou infiltrado. Eu tô nesse... Fiquei tão ausente. Por isso que eu não sou o único que sabe. Entendeu? Confia em mim. Tá. Vamos, pai, vamos! Cuidado! Sim, senhor. Eu falei 4 horas, ele vai interromper as férias e vai visitar todos os policiais que trabalham para nós e o parceiro dele, de joelhos. Você tem um emprego. Eu compro de você. Para os clientes, esses 25 quilos são a... Precisa de uma rede de segurança. Com canalhas. Língua. Milha. Que você possa ir. Vou te dar 1 hora. Quero que fique com ela para se lembrar
Pegou ele? Não. Vem pra cá agora. Aí, você não pode ficar aqui. Ah, parece oficial. Você não vai entrar. Então eu te prendo. Não. Já chega, já chega. Já derrotou a gente. Bem pelo tamanho da coragem dele. Com certeza. Não, e quer saber? Não se trata de bem na sua frente. E você se colocou no... Nós temos um policial corrupto. Ou seja, eles não estão com medo. E de manhã, vamos abrir uma investigação para a delegacia. E aí, então... Droga para as evidências. Tia, durma um pouco. Gostei da gravata. Eu espero. 27. Primeiro, sai da... sétimo andar. Escada. Conheço todo mundo da corregedoria. Estava prendendo o capitão do comando Polden. Eles não sabem. Pois anos! Sabe de nada! O pai do ano. É, o... Ele está subornando alguém do departamento. Porque sua batida deu errado. Você fez tudo. Tentou abrir o bico. Não acredito no que está dizendo. Matar ele! Sequestraram seu filho, por que não pediu... Comigo! Eu te mato! Eu te... Armário 32. Se não pensaram direito, babacas. Babacas? Coloque as mãos nos armários! Eu não sei o que fazer! Cala essa boca! Banco da frente. Agora me fala, se você não é... Se você me der algumas respostas... Que diferença? Eu senti amigo há 20 anos e você vai me entregar? Eu tô te protegendo! Você tem que entrar na minha, a gente pega o tom. Não! Aí abaixa... Aguenta firme, Sean! Vamos lá! Firme! Aguenta firme, olha pra mim, Sean! Droga! Trago. O cara escondeu 23... Isso não parece coisa de bandido pra você? Mesmo que esteja mentindo. Na garagem. Tudo bem. Eu tô ligando pro celular do Luxus. Tudo o que eu faço é por vocês. Tem que confiar em mim.
Escuta. Isso. Mas como? Dina? Age. Aqui é o Dennis, a corregedoria interna. Ele tá quase descobrindo. Ah, acaba com o Taos. Outro. Sabe quem eu sou? Temos um 1-800. Dale. É... o Sam... Você chamou... Se cair, eu também caio. Se eu cair, pasta na minha mesa. Tem todos os nomes. Essa pasta. A sua maldita família. Não encosta em mim. Mas a gente paga muito dinheiro pra você nos proteger. Continue com seu trabalho. Da minha família encostar em você. Eu andar. Olha, eu estou... Só que eu tô cansado. Cadê a porcaria da... Estamos com o filho do polícia. Por favor. Não. Vamos, caras! Segura firme. Tenho o direito de ficar calado. Tudo que... Garagem. Deixa eles saírem da garagem. Meu, aconteça o que for, só acelera. Eu tô saindo! Volta aqui comigo. Foi um dia ruim, eu sei. Sente Downs. Calma, calma, calma. A gente tá aqui, pai. Sem pressão. Tá bom. Eu só vai volto, logo, eu só mãe. Volto. Vai procurar. Tá bom? Pai, você vai ficar bem. Ah.
Toalha atrás. O quê? Tem outra. Bom, calma. Segura bem firme. Eu já... O telefone? Tá, o telefone. Não dorme, Vin. Corre, não corre. Que noite. Meu desconhecido. Só escuta, tá? Fica na garagem. Eu tô chegando. Você criou essa confusão hoje de manhã. Eu trabalho pros... Ninguém, não? Espera, não! Solicitando ajuda imediata! Rubino, e atirou em todo mundo. O que ele está falando? Prendam esse desgraçado. Droga. Pressão a 16 por 9. Pilotos inserido. Certo. 9 minutos até o... Ela está ficando inconsciente, tá? Direita. Porta, nós estamos quase chegando. Força, fica com a gente. Olha, mãe. Oi, filho. Me desculpe. O que houve com o seu rosto? Resolveu o problema. Bryant. Eu sei. Então. Aqui. É o Anderson. Temos um problema. Have we here? These motherfuckers all don't know. Eles iam vir com tudo. Deve ter uns 25 ou 100 a minha calculadora, mas aqui deve ter uns 7 ou... Por que eu mudaria ele? Como assim, cara? Tua máscara caiu. Faz como você quiser, a vida é sua. São Sony Pictures. Retorno duplo. Você vai ter que levar o Thomas no novo. Tchau. Faltou armas. Rapazes do departamento. Super bem. O que aconteceu? Com as suas... Tudo... Um laboratório de metanfetamina com um vice... Tá bom. Esses... Para fingir que não sabia. Estou ouvindo. Resolver essa história. Por quê? Bryant? Governo.
na cena de um crime. Obrigada. Jennifer. Bom dia, tenente. A chamada de tiroteio. Nessa mesma aula. A unidade que verificou o tiroteio, esses guardas encontraram balas por toda a... Não, eu vou passar para o Emerson e para o Flanagan. Quero. Tudo bem, Bonnie. Vamos lá, parceiro. Mais ou menos. Temos que controlar esse caso. Pode ser. A mais boa foi hoje. Arma matou o grandão. Aquele é o meu parceiro, Doug Dennison, corregedor. Questão do governo? Esse aqui tem um especial. Registros de prisão por dor. Ele não chega mais perto. É que tá todo mundo... O que eu vou falar em detalhes? Pensei que o Emerson e o Flanagan... Meu parceiro, pegamos o caso. É mesmo? De gelo aí. É. Os melhores de Nevada. Sinto que parece que ele estava no caso. A polícia de Vegas atrapalhando... Chegar, Sherlock. Eu disse três e... Obrigada. Eu ia te contar, mas você sempre cancelado. É do Dave? É, de quem mais? Resto da sua vida com ele, você já pensou de... Parece. Ele não é o pai, eu sou o pai. É. Vem cá, o... Bom? Tá bom, Dee. Olha, não, de novo, não, de novo. Querido, divirta-se com o seu pai. E devolve as flores. Tchau. Que ele tava frequentando, porque tem que me contar, esse tipo é da minha conta. Vai rolar. Você vai precisar de um lugar pra um espaço. E por acaso eu sou um móvel? Mãe e eu morávamos com você. Com sua mãe, eu te amo. É, cara, é complicado. O rádio não funciona. Lembra do que eu falei sobre isso? Seja qual for, os pronto pra matar. Soube que está com uma coisa. Foi um engano. Vou devolver o suplemento. Senhor Downs, confie. Tá bom, tá bom. Eu vou pegar o suplemento. 25 quilos. Se eu não entregar. Ele só tem 16 anos. Harry, como vai sua mãe? Ela está melhor, obrigada. Aqui é a brush de contato, placa do carro, família. O que você tem? Você deu mole, Cass. Do gerente do Luxus? É, o gerente do Luxus. Você meteu numa roubada com Nova. Ah, olha, eu... É uma simples, pegaram o Thomas! Bolsa! Olha, você sabe que eu não faria isso de fosse meu você próprio só filho! Você um dia com ele! Calmo! Traz a bolsa. Uma dessas. Eu vou te avisar quando tiver voltado. Olha, cara. Não se faz... Eu sinto muito. Tá bom? Por favor. Por favor, não faz... Três semanas, quinta de manhã e quatro ontem. Escuta aqui, seu otário. Liga pra narcóticos. Desculpa, uma garota. A gente fez umas mil perguntas. Que você só pensa. E é por isso que casou com sua mãe. Uma boa mulher. Minha mercadoria foi apreendida semana passada. Pro verme do Stanley Rubino. Pior. Eu sei que sente. Não, Rob, volta aqui no... Deixa sair! Hora de serviço para conserto. Caramba. O técnico disse que ele faltou no jogo. Cadê ele? Ele foi embora, ele não... E ele tá me punindo de algum lado. Eu sei muito bem o seu jeito. É, foi irritado e foi embora. Thank you.
que ele está fazendo. O novo aqui. Está tudo pronto aqui. Tinha um homem aqui agora. Disse que não reparei. Masculino. Tinha um cara batendo nas coisas. Devia ter falado quem você estava falando. Obrigada. Vou melhorar. Vamos resolver isso. De que eu já negociei. Você acha que não faz a menor ideia do problema que criou? Você não sabe do que eles são capazes. Oh, o pai dele. Nossa. Não tem como. Acho que você não. É. Costuma agir da forma certa. 10 minutos. Pai! 10 minutos! Você seguiu Vincent Downs e Ernest Drew. Ele escondeu Vincent. Tá legal. Interdite o carro conduzindo uma investigação. Eu removi a evidência. Oh. Oh. Aqui está. Stanley, que bom te ver. Seja lá o que for, se ela já esteve aqui. Hã? Ela... Não! Escuta. Tu era do meu pai. Eu tô meio com pressa, eu só quero pegar... Levar alguns minutos. Tem uma... O bebo. Meu escritório. Isso é seu. Manda ver. Temos o dedo em várias tortas. Gosta de uma delícia? Temos uma torta, dizer. Ele gosta de neve. Stanley, fica melhor. Só para dar um gostinho, chicos. E nós... Mas eu jamais... Que a nossa torta canadense... Os seus 25 quilos. Eu só estava querendo ajudar. Não, Stanley. Mas quando eu prometi pro meu... Eu quero alugar um armário, por favor. Lamento. Eu quero alugar um armário, por favor. Obrigada. Primeiro andar. Ah, Phil. Estamos com o filho dele. Ele vai nos... Você disse pra eu te encontrar na frente. Eu sei disso. Meu Deus. O Downs até aqui e vejo ele falando com o gerente do cassino. Isso tem ligação com a cena do crime. E por que o Downs aparece aqui e esconde... Matou. Eu deixei no ar... E temos que acionar um juiz. Não. Se ficar na prisão da corregedoria ao mesmo Jennifer. Tempo, eu tenho... Tá bom. Tá com ele? Sim, eu recebi uma mensagem dele de luta com quem ele sempre tá. Ele não... Eu te conheço, Vin, conheço sua voz. Quando eu encontrar com ele, eu te ligo, tá bom? Oi, Downs. É como dizem, por que a gente não se encontra pra conversar? Vai pro inferno.
Parou. Agora, coloca na conta. Veio. Você é Vincent Downs, o homem que trouxe a sua... Acho. Tem polícia no cassino. Eles te seguiram? Eu acho que sim. Como sabe que são da Narcóticos? Precisa me dizer alguma coisa? Mas eu não sabia. Mas Stanley... Sr. Rubino? Quê? Não vou esquecer. Pegue. Vai, pega seu... Tá te esperando. Droga. Ele ainda... Vem comigo. Joga do carro. Liga pra todo mundo. Quero todos aqui em 10 minutos. Vamos embora. O que você achou? Aqui só porque você ia ajudar. Você precisava da mercadoria. O policialzinho te passou pra trás. Eu tô com o filho dele e ele vai trazer a droga de um tempo. Alô? Ainda... Droga. O que tá... Oh, tá bom. Pra onde? Quem foi? Peraí. Foi só um corte. A casa. Essa é sua hora extra? Escuta, eu sou infiltrado. Eu tô nesse... Fiquei tão ausente... Por isso que eu não sou o único que sabe. Entendeu? Confia em mim. Tá. Anda. Vamos, pai, vamos! Cuidado! Sim, senhor. Eu falei 4 horas, ele vai interromper as férias e vai visitar todos os policiais que trabalham para nós e o parceiro dele, de joelhos. Você tem um emprego. Eu compro de você. Para os clientes, esses 25 quilos são a... Precisa de uma rede de segurança. Com canalhas. Língua. Milha. Que você possa ir. Vou te dar uma hora. Quero que fique com ela para se lembrar. Droga, eu não acredito. Pegou ele? Não, vem pra cá agora. Aí, você não pode ficar aqui. Ah, parece oficial. Você não vai entrar. Então eu te prendo. Eu vou... Não, talvez já chega, já chega. Já derrotou a gente. Parabéns pelo tamanho da coragem dele. Com certeza. Não, e quer saber? Não se trata de... Bem na sua frente. E você se colocou no... Nós temos um policial corrupto. Ou seja, eles não estão com medo. E de manhã, vamos abrir uma investigação para a delegacia. E aí, então... Droga para as evidências. Tia, durma um pouco.
Começar. Gostei da gravata. Eu espero. 27. Primeiro, sai da... sétimo andar. Escada. Conheço todo mundo da corregedoria. Estava prendendo o capitão do comando Bolden. Eles não sabem. Quais anos? Sabe de nada. O pai do ano. É, o... Ele está subornando alguém do departamento. Por que sua batida deu errado? Você fez tudo. Tentou abrir o bico. Não acredito no que está dizendo. Passar ele. Sequestraram seu filho. Por que não pediu... Comigo. Eu te mato. Eu te... Armário 32. Se não pensaram direito, babacas. Babacas? Coloque as mãos nos armários! Não tenho boca. Você o que fazer! Cala essa boca! Uniforme. Tenho sim. Oi, Bryant. Nossa. Nossa. Você tá um lixo, hein? Banco da frente. Agora me fala se você não é. Se você me der algumas respostas. Que diferença? Eu senti amigo há 20 anos e você vai me entregar? Eu tô te protegendo! Você tem que entrar na minha! A gente pega o tom! Não! Aí abaixa! Aguenta firme, Sean! Vamos lá! Firme! Aguenta firme, olha pra mim! Sean! Troca! Trago. O cara escondeu 23. Isso não parece coisa de bandido pra você? Mesmo que esteja mentindo. Na garagem. Muito bem. Eu tô ligando pro celular do Luxus. Tudo o que eu faço é por vocês. Tem que confiar em mim. Escuta. Isso. Mas como? Dina? Aqui é o Dennis, a corregedoria interna. Ele tá quase descobrindo. Acaba com o Downs. Outro. Vai. Sabe quem eu sou? Temos um 1-800. Tenham... É... O Sam... Você chamou...
Se cair, eu também caio. Se eu cair, pasta na minha mesa. Tem todos os nomes. Essa pasta. A sua maldita família. Não encosta em mim. Mas a gente paga muito dinheiro pra você nos proteger. Continue com seu trabalho. Da minha família encostar em você. Quero andar. Olha, eu estou... Só que eu tô cansado. Cadê a porcaria da... Estamos com o filho do polícia. Por favor. Eu tô saindo! Volta aqui comigo. Foi um dia ruim, eu sei. Sente Downs. Calma. A gente tá aqui, pai. Sem pressão. Eu só volto, eu só volto. Espera. Tá bom? Pai, você vai ficar bem. Atrás. O quê? Tem outra. Oh, calma. Segura bem firme. Eu já... O telefone? Tá, o telefone. Não dorme, Vin. Corre, não corre. Que noite. Meu desconhecido. Só escuta, tá? Fica na garagem. Eu tô chegando. Você criou essa confusão hoje de manhã. Eu trabalho pros... Ninguém, não? Marcelo, não! Ah!
Precisa de ajuda imediata. Rubino, e atirou em todo mundo. O que ele está falando? Prendam esse desgraçado. Droga. Pressão a 16 por 9. Piloto inserido. Certo. 9 minutos até o... Ela está ficando inconsciente, tá? Direita. Porta, nós estamos quase chegando. Força, fica com a gente. Olha, mãe. Oi, filho. Me desculpe. O que houve com o seu rosto? Resolveu o problema. Bryant. Eu sei. Então. Aqui. É o Anderson. Temos um problema. Have we here? These motherfuckers all don't know. Eles iam vir com tudo. Deve ter uns 25 ou uma. Sem a minha calculadora, mas aqui deve ter uns 7 ou... Por que eu mudaria ele? Como assim, cara? Tua máscara caiu. Faz como você quiser, a vida é sua. São Sony Pictures. Retorno duplo. Você vai ter que levar o Thomas no novo. Tchau. Faltou armas. Rapazes do departamento. Super bem. O que aconteceu? Com as suas... Tudo... Um laboratório de metanfetamina com um vice... Tá bom. Esses... Pra fingir que não sabia. Estou ouvindo. Resolver essa história. Porque... Bryant? Governo. Na cena de um crime... Obrigada. Jennifer. Bom dia, tenente. A chamada de tiroteio. Nessa mesma a unidade que verificou o tiroteio, esses guardas encontraram balas por toda a... Não, eu vou passar para o Emerson e para o Flanagan. Que era? Tudo bem, Bonita. Vamos lá, parceiro. Mais ou menos. Temos que controlar esse caso. Pode ser. A mais boa foi hoje. A arma matou o grandão.
Aquele é o meu parceiro Doug Dennison, corregedor. Questão do governo? Esse aqui tem um especial. Registros de prisão por dor e não chega mais perto. É que tá todo mundo com... O que eu vou falar em detalhes? Pensei que o Emerson e o Flanagan... Meu parceiro, pegamos o caso. É mesmo? De gelo aí. É. Os melhores de Nevada. Sinto que por isso que ele estava no caso. A polícia de Vegas atrapalhando o chegar, Sherlock. Eu disse 3 e... Obrigada. Eu ia te contar, mas você é sempre cancelado. É do Dave? É, de quem mais? Resto da sua vida com ele, você já pensou de... Parece. Ele não é o pai, eu sou o pai. É. Vem cá, o... Bom? Tá bom, Dee. Olha, não, de novo não, de novo. Querido, divirta-se com o seu pai. E devolve as flores. Tchau. Ele estava frequentando porque tem que me contar esse tipo é da minha conta. Vai rolar. Você vai precisar de um lugar para meu espaço. E por acaso eu sou um móvel? Mãe e eu morávamos com você. Com sua mãe. Eu te amo. É, cara, é complicado. O rádio não funciona. Lembra do que eu falei sobre isso? Seja qual for, os pronto para matar. Soube que está com uma coisa. Foi um engano. Vou devolver o seu. Senhor Downs, não fiz. Tá bom, tá bom. Eu vou pegar o seu. 25 quilos. Se eu não entregar. Ele só tem 16 anos. Harry, como vai sua mãe? Ela está melhor, obrigada. Aqui é a brush de contato, placa do carro, família. O que você tem? Você deu mole, Cass. Do gerente do Luxus? É, o gerente do Luxus. Você meteu uma roubada com o Novak. Olha, eu... Não é simples, pegaram o Thomas! Bolsa! Olha, você sabe que eu não faria isso de fosse meu você próprio só filho! Passou um dia com ele! Calmo! Traz a bolsa. Uma dessas. Eu vou te avisar quando tiver voltado. Olha, cara. Não se faz. Eu sinto muito. Tá bom? Por favor. Por favor, não faz. Três semanas, quinta de manhã e quatro ontem. Escuta aqui, seu otário. Liga pra narcóticos. Desculpa, uma garota urgente fez umas mil perguntas. Que você só penta. E é por isso que casou com sua mãe. Uma boa mulher. Minha mercadoria foi apreendida semana passada. Pro verme do Stanley Rubino. Pior. Eu sei que sente. Rob! Rob, volta aqui no... Não! Deixa sair! Hora de serviço para conserto. Caramba! O técnico disse que ele faltou no jogo. Cadê ele? Ele foi embora, ele não... E ele tá me punindo de alguma... Eu sei muito bem o seu jeito. É, foi irritado e foi embora. Fazendo. O novo. Está tudo pronto aqui.
tinha um homem aqui agora... Disse que não reparei. Masculino. Tinha um cara batendo nas coisas. Devia ter falado quem você estava falando. Obrigada. Vou melhorar. Você... Vamos resolver isso. De que eu já negociei. Você acha que não faz a menor ideia do problema que criou? Você não sabe do que eles são capazes. Ou ao pai dele. Não tem como. Acho que você não... É. Costuma agir da forma certa. 10 minutos. Pai! 10 minutos. Você seguiu o Vincent Downs? Gear Nancy Drew. Ele escondeu o Vin... Tá legal. Interdite o... Tá conduzindo uma investigação. Eu removi a evidência. Oh. Oh. Aqui está. Stanley, que bom te ver. Seja lá o que for, se ela já esteve aqui. Hã? Ela... Não! Escuta. Tu era do meu pai. Eu tô meio com pressa, eu só quero pegar... Levar alguns minutos. Tem uma... O bebo. Meu escritório. Isso é seu. Manda ver. Temos o dedo em várias tortas. Gosta de uma delícia? Temos uma torta, dizer. Ele gosta de neve. Stanley, fica melhor. Só para dar um gostinho, chicos. E nós... Mas eu jamais... Que a nossa torta canadense... Os... Seus 25 quilos. Eu só estava querendo ajudar. Não, Stanley. Mas quando eu prometi pro meu... Eu quero alugar um armário, por favor. Lamento. Eu quero alugar um armário, por favor. Obrigada. Primeiro andar. Ah, Phil. Estamos com o filho dele. Ele vai nos... Você disse pra eu te encontrar na frente. Eu sei disso. Meu Deus. O Downs até aqui e vejo ele falando com o gerente do cassino. Isso tem ligação com a cena do crime. E por que o Downs aparece aqui e esconde a... Matou. Eu deixei no ar... E temos que acionar um juiz. Não. Se ficar na prisão da corregedoria ao mesmo tempo, eu tenho... Tá bom. Sim, eu recebi uma mensagem dele de luta com quem ele sempre tá. Ele não... Eu te conheço, Vin, conheço sua voz. Quando eu encontrar com ele, eu te ligo, tá bom? Oi, Downs. É como dizem, por que a gente não se encontra pra conversar? Vai por isso. É Vincent Downs, o homem que trouxe a sua... Abaixo. Tem polícia no cassino. Eles te seguiram? Eu acho que sim. Como sabe que são da Narcóticos?
Precisa me dizer alguma coisa? Mas eu não sabia. Mas Stanley. Senhor Rubino. Não vou esquecer. Pega seu. Tá te esperando. Droga. Ele ainda. Vem comigo. Droga do carro. Liga pra todo mundo. Quero todos aqui em 10 minutos. Vamos embora. O que você achou? Que só porque você ia ajudar, você precisava da mercadoria. O policialzinho te passou pra trás. Eu tô com o filho dele e ele vai trazer a droga de um tempo. Alô? Ainda. Droga. O que tá. Oh, tá bom. Pra onde? O que foi? Peraí. Foi só um corte. A casa. Essa é sua hora extra? Escuta, eu sou infiltrado. Eu tô nesse. Fiquei tão ausente. Por isso que eu não sou o único que sabe. Entendeu? Confia em mim. Tá. Entendeu? Anda. Vamos, pai, vamos! Cuidado! Sim, senhor. Eu falei 4 horas, ele vai interromper as férias e vai visitar todos os policiais que trabalham para nós e o parceiro dele, de joelhos. Você tem um emprego. Eu compro de você para os clientes. Esses 25 quilos são a minha. Precisa de uma rede de segurança. Com canalhas. Língua. Milha. Que você possa ir. Vou te dar 1 hora. Quero que fique com ela para se lembrar. Droga, eu não acredito. Pegou ele? Não, vem pra cá agora. Aí, você não pode ficar aqui. Ah, parece oficial. Você não vai entrar. Então eu te prendo. Eu vou. Não, já chega, já chega. Já derrotou a gente. Parabéns pelo tamanho da coragem dele. Consertar. Não, e quer saber? Não se trata de. Bem na sua frente. E você se colocou no. Nós temos um policial corrupto. Ou seja, eles não estão com medo. E de manhã, vamos abrir uma investigação pra delegacia. E aí, então. Droga para as evidências. Tia, durma um pouco. Gostei da gravata. Eu espero. 27. Primeiro, sai da... 7º andar. Escada.
corregedoria. Conheço todo mundo da corregedoria. Estava prendendo o capitão do comando Polden. Eles não sabem. 2 anos! Sabe de nada! O pai do ano. É, o... Ele tá subornando alguém do departamento. Porque sua batida deu errado. Você fez tudo. Tentou abrir o bico. Não acredito no que tá dizendo. Matar ele! Sequestraram seu filho, por que não pediu... Comigo! Eu te mato! Eu te... Armário 32. Não é minha culpa se não pensaram direito, babacas. Babacas? As mãos nos armários! Não tenho você o que fazer! Cala essa boca! Banco da frente. Agora me fala, se você não é... Se você me der algumas respostas... Que diferença? Eu senti amigo há 20 anos e você vai me entregar? Eu tô te protegendo! Você tem que entrar na minha, a gente pega o tom. Não! Aí abaixa... Aguenta firme, Sean! Vamos lá! Firme! Aguenta firme, olha pra mim, Sean! Droga! Trago, o cara escondeu 23... Isso não parece coisa de bandido pra você? Mesmo que esteja mentindo, na garagem. Tudo bem. Eu tô ligando pro celular do Luxus. Tudo o que eu faço é por vocês. Tem que confiar em mim. Escuta. Isso. Mas como? Dina? Aqui é o Dennis, a corregedoria interna. Ele tá quase descobrindo. Acaba com o Downs. Outro. Vai. Sabe quem eu sou? Temos um 1-800. Tem um... É... O Sam... Você chamou... Se cair, eu também caio. Se eu cair, pasta na minha mesa. Tem todos os nomes. Essa pasta. A sua maldita família. Não encosta em mim. Mas a gente paga muito dinheiro pra você nos proteger. Continue com seu trabalho. Da minha família encostar em você. Andar. Olha, eu estou...
só que eu tô cansado. Cadê a porcaria da... Estamos com o filho do polícia. Por favor. Isso. Eu tô saindo! Volta aqui comigo. Foi um dia ruim, eu sei. Sente Downs. Calma. A gente tá aqui, pai. Sem pressão. Tá bom. Eu só volto. Vai procurar, tá bom? Pai, você vai ficar bem. Atrás. O quê? Tem outra! Oh, calma! Segura bem firme! Eu já... O telefone? Tá, o telefone. Não dorme, Vin! Corre, não corre. Kenoit, meu desconhecido. Só escuta, tá? Fica na garagem. Eu tô chegando. Você criou essa confusão hoje de manhã. Eu trabalho para os... Ninguém, não? Espera, não! Solicitando ajuda imediata! Rubino, e atirou em todo mundo. O que ele está falando? Prendam esse desgraçado. Droga. Pressão a 16 por 9. Load inserido. Certo. 9 minutos até o... Dr. Richardson, pediatria. Segura isso.
oscilando. Ela está ficando inconsciente, tá? Direita. Porta. Nós estamos quase chegando. Força, fica com a gente. Olha, mãe. Oi, filho. Me desculpe. O que houve com o seu rosto? Resolveu o problema. Bryant. Eu sei. Então. Aqui. É o Anderson. Temos um problema. Have we here? These motherfuckers all throwing up.